Então, estamos aqui, né? Aula 50, nossa senhora! Aula 50, no rumo do fim! Mas ainda temos um pouquinho para estudar de estatística e aprimorando os gráficos e tabelas, né? Muito legal! Então, o que a gente já vem estudando de estatística, hoje a gente vai ver na parte gráfica, né? A gente viu algumas situações aí nas aulas anteriores, mas ainda faltavam os gráficos. Nós até trabalhamos a organização de tabelas com as frequências relativas e absolutas, só que é muito importante que vocês entendam a parte do gráfico, porque uma vez que você sabe ler o gráfico, aí já é um passo além daquele da função, porque na função a gente constrói o gráfico a partir de zeros da função, a partir de alguns valores pontuais de x e y. Aqui não, aqui é uma análise que vai bem além, né? É aquela parte que você entende o que o gráfico quer, que é o que eles no português chamam de título do gráfico. Você entende o que ele quer, você observa as grandezas, e aí dá um ponto interessante, observar as duas grandezas, uma que está no eixo y, uma que está no eixo x. É? E a partir daí é verificar o que está acontecendo. E olha, eu vou falar para vocês uma coisa. Errar uma questão de gráfico no Enem ou em uma prova é perder pontos. Né? É porque verdade. Assim, é só olhar com carinho. O gráfico é a foto, né? O gráfico é a foto da situação. Então você vê aquilo representado graficamente, te dá uma leitura bem mais clara, bem mais objetiva, né? Do que na coleta de dados, do que na própria tabela. O gráfico representa tudo que está escrito em palavras, né? Em figura, né? Em desenho. Então fica muito mais fácil a compreensão, certo? E claro, a gente não tem um tipo de gráfico só. E é isso que a aula de hoje vai mostrar para vocês. Os vários modelos e onde é que a gente utiliza cada um, qual é o mais indicado em cada situação e tudo mais, tá certo? Beleza! Então, vem com a gente, nossa última aula de estatística, aula 50.1, vamos lá! Estatística na sua terceira parte. Lembrando que na primeira parte nós trabalhamos a parte de média, moda e mediana. Na segunda parte nós trabalhamos a questão das frequências relativas e absolutas. E agora nós vamos organizar essas ideias estatísticas em gráficos de barras ou colunas. Passamos pelas variáveis também, né? Isso, as variáveis qualitativas e quantitativas. E agora interessante, ó, gráficos de barras ou colunas. É a mesma situação, tá? Gráfico de barras horizontais, gráficos de segmentos ou chamados de linhas e o gráfico de setores ou popularmente conhecido como gráfico de pizza. E claro, né? A gente vai conhecer um a um, vai dar bastante exemplos, então fiquem tranquilos que esses quatro tópicos aqui você vai conseguir chegar na habilidade, ser habilidoso na aula de hoje, que é o caso de analisar gráficos cartesianos de barras, de colunas, pontos e linhas e analisar os gráficos setoriais também, que foram chamados já de pizza, né? Gráfico de pizza que foi falado ali anteriormente, tá certo? Beleza! Beleza? Então, saindo da cartola, a gente tem aí a nossa estatística na sua terceira parte. Vamos ver! Vamos explicar tudo com força máxima. Agora vamos fechar e olha, aprendeu a analisar gráfico, pode ter certeza que vai acertar pelo menos uma questão de geografia no Enem, vai acertar pelo menos umas duas questões lá de biologia e de química também no Enem. Olha que maravilha, não só na matemática, nós vamos invadir outras áreas. Então vamos com força máxima. Vamos lá, só que antes de falar dos gráficos, né? Aí um tema que cai nos vestibulares, despenca no Enem, a gente tem que primeiro compreender as tabelas. Por quê? Porque o uso das tabelas é que vai te originar o gráfico, né? Uma vez que você fez a coleta de dados, vamos conversar aqui um pouquinho. Você vai fazer uma pesquisa estatística, né? Como aquela que a gente perguntou nas ruas, né? Você já pegou dengue? Quem já teve dengue? Você vai fazer uma pesquisa nas ruas, aí você vai coletar os dados, né? De uma amostra aí, né? Quantas pessoas responderam que sim, quantas responderam que não. Tá, é uma coleta de dados. Depois disso, aí você quer organizar isso numa tabelinha, né? Quantas foram mulheres, quantos foram homens que responderam sim, que responderam não? Quantas crianças? Isso, né? Quantas crianças, né? E tudo mais. Depois que você organiza isso na tabela, aí é hora de representar graficamente. Então, para entender os gráficos, o ideal é a gente compreender primeiro as tabelas, tá? E lembrando que na tabela, essa organização ela vai se apresentar de duas maneiras, vocês já sabem. De forma absoluta, com os números, as quantidades e
a relativa, que é a percentual. Então, isso tudo vai ser importante para a escolha do gráfico. E a partir de hoje, vocês vão assistir jornal, vão ler jornal, vão ver revista e já vão olhar diferente, não é? Verdade. Aquelas informações que antes você olhava e falava assim, que... Agora você vai falar assim, ah, não, aqui, ó, porque aqui em 2018, olha, aqui tá, era tanto. Agora em 2020 diminuiu tanto, ah, então reduziu aqui tantos por cento. Vamos falar assim, meu Deus, que culto, que cara inteligente. Aí, né? Vai de cara, vai olhar para um gráfico e já vai entender do que se trata. É muito bacana, gente. Compreender os assuntos, a gente ficar por dentro é muito legal, tá certo? Então vamos lá, vamos continuar então nos slides. Você sabe o que são tabelas? Será que você tem uma ideia do que é tabela? Vamos ver? Tabelas. Um quadro, já vimos na última aula, que resume um conjunto de dados. Nós vimos lá, por exemplo, nós vamos pesquisar a quantidade de alunos que preferem, né, um tipo de esporte. Então, nós delimitamos ali uma informação, esportes, e organizamos uma coluna esses esportes. E na linha nós vamos verificando quantos gostam de futebol, quantos gostam de vôlei, e aí vamos distribuindo. Isso é um quadro com essa organização, isso é uma tabela. Então, em forma de linhas e colunas, de uma maneira sistemática, ou seja, montando um sisteminha, né? Uma organização, tá bom? E, claro, né, a utilização de tabelas são frequentes na estatística, porque essa coleta de dados tem que ser organizada, né? As tabelas servem para organizar e tabular os dados. Já os gráficos transmitem as informações com clareza e transparência, contribuindo para uma leitura objetiva. Então, o gráfico é a cara crachá, né? É a foto de tudo. Lá nas funções, a gente já via os gráficos, já, né? E lá nas funções, a gente já viu tanto que era interessante, né? Quando a gente falava graficamente, a gente começava lá com o estudo da função afim, por exemplo, né? Aí a função afim, ela é do tipo ax mais b, né? Ah, tá. E aí, quando ela é crescente, quando ela é decrescente, tudo isso eram conceitos, né? Ah, o a é que vai dar o decrescimento, se é positivo, ela cresce, se é negativo, ela decresce. Isso. Mas na hora que a gente mostrou o gráfico, tudo ficou mais claro, então, né? E eu ia até colocar... Com clareza, né? Aqui, ó, com clareza e objetividade, isso, né? Eu ia até colocar a situação da função do segundo grau. Se nós formos pegar a função, peguei a função, se eu for escrever tudo dela, eu vou ter que colocar lá o valor do A, crescente, decrescente, vou ter que colocar lá os valores de A, B e C para descobrir o discriminante delta. A partir do delta tem duas raízes, descubra as raízes, acha os vértices, acho o valor de C, que é o ponto de interseção, e jogo no gráfico. Quando eu jogo no gráfico, às vezes o aluno sabe fazer tudo e sabe montar o gráfico, mas ele tem uma dificuldade em olhar para o gráfico e voltar tudo. Interpretar. Então, esse é o ponto importante. É. Ao invés de você ter que resolver tudo, e o Enem cobra muito isso, ele te dá o gráfico e te pede que você fale sobre o gráfico. E aí, isso é, tá tudo no gráfico. É uma prática também, né? Isso. Quanto mais vocês tiverem que interpretar gráficos, mais fera vocês vão ficar. Vamos lá, então, continuando aqui, né? A gente deu uns exemplos aí das funções, porque as funções são representadas também graficamente, né? Então, com isso, os gráficos fazem o quê, professor Maurício? Os gráficos constituem uma forma clara e objetiva de apresentar dados estatísticos. A intenção é proporcionar aos leitores, em geral, a compreensão dos fatos. Beleza. Então, você quer para proporcionar ao leitor uma compreensão dos fatos com clareza e objetividade, né? Então, quanto mais você tiver essa clareza no gráfico, mais fácil a população, numa pesquisa, vai entender o resultado da sua pesquisa. Eu fico imaginando aqui aquela pessoa que fez aquela coleta de dados da dengue. Ah, é. Vamos ver, vamos daí, conversar aqui um pouquinho. E o Covid, né? Olha aí, né? A gente pois tá aqui, é, né, dialogando aqui com vocês. E a pandemia, né? Na casa da pandemia, vocês viram aí que tinham gráficos diariamente. Imagina quantas pessoas não trabalharam por trás aí dos jornais para levantar esses dados estatísticos, né? Porque na pandemia, os casos eram de municípios, né? O distrito passa para o município passa para o estado passa para a nível nacional. Porque para chegar naquele nível lá, de que Rondônia tá vermelho, Rondônia tá amarelo, teve que ter uma coleta de dados contínua, né? De uma sequência de informações que foram passadas para chegar lá. Então, agora, muita gente trabalhando, né? Agora, você imagina se nós jogássemos na mídia, se a mídia jogasse para a gente assistir aquele relatório, né? Tem um relatório, tem lá, Rondônia, tantos casos, né? E tem lá
Brasília, tantos casos. Você fosse olhar tudo aquilo lá, meu Deus, isso é muito número, é muito rabisco e tal. Tantos casos positivos, tantos casos negativos, tantos casos, não sei, tantas internações. Agora, quando ele joga no gráfico, você olha lá, tem lá, numa coluna, os casos positivos, outra coluna, negativos, agora curados. Agora eu lembrei daquela piadinha, né, que diz que muitas pessoas tiveram Covid, tem Covid e não sabe que tem Covid. Aí a piadinha era, né? Como que a estatística sabe que a pessoa teve Covid se nem a pessoa sabe que teve Covid, né? É claro, isso são estimativas, né? De pessoas que são, às vezes, assintomáticas e tudo mais. E existe também na estatística a margem de erro, né? Para menos ou para mais. Isso vocês vão ver bastante nas eleições, quando é campanha política, né? Acontece de os dados terem essa margem de erro, porque é um quantitativo de pessoas que foi pesquisada, não tem como pesquisar toda a população, isso aí é só no censo, né? A gente escuta muito isso, né? Meu Deus, como é que ele falou lá que o tal fulano de tal tem tantos por cento de preferência de voto, se eu nem fui perguntado. Eles selecionam, vocês vão aprender isso melhor. No terceiro ano. Eles selecionam uma população, uma amostra, né? Tira dessa população uma amostra, um pouquinho, porque não dá para sair de casa em casa, imagina só. É, nem se nós fizéssemos pelo, talvez pelo WhatsApp desse, né, de mandar. Mas e para alguém organizar tudo isso, ia dar trabalho. Somos quantos, mais ou menos, quantos milhões, bilhões de... É difícil. Então assim, dentro de uma pesquisa estatística, né, se faz uma coleta de dados com uma amostra de uma determinada população. Mas aí já é terceiro ano, calma. Vocês vão ver isso lá, tá bom? Calma. Vamos continuar aqui nos tipos de gráficos, e hoje a gente tá conversador, né, tá mesmo. Vamos a aula proporciona nessa conversa. De acordo com a característica da informação, precisamos escolher um gráfico correto. Os mais usuais são... barras horizontais, aí tem lá o barras ou colunas e segmentos de linhas. E o de setores, ou popularmente chamado de pizza. E é engraçado porque para escolher um desses, você vai ter que verificar que um deles ele prefere mais a porcentagem, o outro prefere mais o valor absoluto. Então, tudo isso vai fazer parte da escolha. E a gente vai conhecer um a um. Vamos lá? Começamos assim, gráfico de barras ou colunas. Então, ele pode ser chamado de gráfico de barras ou gráfico de colunas. Vamos ver. Gráfico de barras ou colunas. O objetivo é representar os dados através de retângulos, com o intuito de analisar as projeções no período determinado. Melhor então, do que mostrar... Através de retângulos é que isso. Mostra, né? As respostas. Vamos enxergar como é que ele é no desenho, bonitinho? Um exemplo, olha aí, ó, os retângulos bonitinhos, indicando aqui, vamos ver lá, venda de bicicletas, em 2009, né? E aí a gente vê aí, dá para perceber que acima de 50 unidades ficou verde. Isso. Abaixo de 50 unidades, vermelho. Ou seja, a empresa, a indústria, ela sinalizou, né? Ou a loja, ou a parte industrial mesmo, sinalizou os meses que foram mais vendidos, né? Ou seja, aqui no caso, fevereiro, de cara a gente já consegue enxergar, né? Os meses mais de maior venda, ó. Fevereiro, maio, julho, agosto, novembro e dezembro. E o mês que mais vendeu foi em dezembro. Não precisa nem ter os valores se a gente não quisesse, né? Mas a gente consegue visualizar só pela altura desse retângulo, né? São retângulos aqui representando a parte mais, a parte menos votada. De cara também, a gente viu que menos vendido foi em outubro, né? Eu fico até meio assim, porque na época do Dia das Crianças vendeu pouca bicicleta, né? Porque geralmente eles guardam pro Natal, né? Se passar de ano, ganha uma bicicleta. Ah, é? Já escutou essa frase? Não sei, que eu nunca falei isso com as minhas filhas, porque passar de ano é obrigação. Não mais do que. Não, mas tem. A gente escuta muito essas negociações aí, não é? É verdade. Essas moedas de barganha. Vamos lá, então, né? Consumo de energia elétrica no decorrer do ano de 2005 de uma família. Então, aqui a gente tem mais alguns exemplos, ó. E olha lá, janeiro gastou muito, né? Gastou férias, todo mundo em casa, é, o ar ligado mais tempo, TV ligado o dia todo. Então, em janeiro, o consumo foi de? Mais ou menos 380, não é? Olha lá. Eu não estava nem olhando do lado, estava olhando só para o gráfico aqui do lado, só para a tabela. Em fevereiro, exatamente 300. 300, né? Consumo de energia aqui deve ser em quilowatts. É, quilowatts horas. E em março? 280. Abril? 290. Em maio? 270. Em junho? 260. Ou seja, aqui só olhando o gráfico não tinha uma precisão. Isso. Quem vai te ajudar nessa precisão? A tabela.
tabela, né? Então, a tabela e o gráfico, eles trabalham juntos, né? De maneira, assim, lado a lado, né? A tabela e o gráfico, eles estão sempre andando juntos, porque um tem a ver com o outro. Às vezes, informações precisas estão na tabela, às vezes estão no gráfico, né? Mas geralmente a tabela te fornece uma precisão maior de valores. E o gráfico, às vezes, pode ser que seja aproximado, que nem o caso aqui, ó. A gente tem entre 300, né? Aqui 300 e 350, né? A gente não tá mostrando 310, 320, 330, não tá, né? Mas a gente tem uma ideia ali, mais ou menos, da altura de que cada retângulo está representado aqui. E consegue ter uma ideia do resultado, do valor, e, né? E aí eu tenho uma dica, vou passar para vocês, geralmente eu só passo... É para não vazar a informação, mas geralmente eu passo essas informações no terceiro ano. Olha só, quando o Enem te fornece uma tabela dessa daqui, um gráfico desse, tabela está aqui do lado, tá? Isso. Te fornece um gráfico desse que não te dá valores pontuais... Daí a gente trabalha com os valores intermediários, sempre preferindo usar múltiplos de 5. Por quê? Porque se eu for tentar colocar, não, aqui eu acho que é 277, no final a minha média, que quando o Enem joga um desse aqui, ele te pede no final a média. Qual a média de consumo dessa família nesses 6 meses? Aqui são múltiplos de 10, que também são bastante usuais, tá? É, porque aí fica mais tranquilo. No Enem, ele vai colocar uns pontilhados aqui e tal, aí você usa ou múltiplos de 10 ou múltiplos de 5. Para tentar trabalhar direitinho. Mas agora tem que usar a lógica, né? Você não pode também ser... Tipo aqui, no finalzinho aqui, ele colocou 280, 270, 270. Pode ver que foi diminuindo certinho. E ele foi diminuindo de 10 em 10 gradativamente. É. Cada gráfico é representado de uma forma, né? Isso que a gente vai ver aí na sequência, isso, né? Em alguns, ele dá o valor pontual no gráfico. Aí tem que ser pontual, tá certo? Vamos lá agora. Vamos pro próximo. De barras horizontais. Olha lá. Aqueles lá foram as verticais. Agora vamos ver as horizontais. Também tem o seu objetivo. Possuem basicamente a mesma função dos gráficos em colunas, só que com os dados na posição horizontal, ou seja, as informações agora estão deitadinhas? Vão ser deitadas na posição horizontal. E as informações agora e divisões vão estar na posição vertical, por quê? Porque os dados na posição horizontal. Vamos verificar. Olha aí, ali, olha aqui. É, teste de consumo consciente. Aí nós temos lá, ó. O de azul aceitaram, o de amarelo rejeitaram ou não responderam, o de verde... Foi um teste, né? Foi um teste para ver se a pessoa tem um consumo consciente. O azulzinho aceitaram responder, o amarelo rejeitou, não quis responder. O verde não respondeu, nem rejeitou, não respondeu. E o vermelho rejeitou a pesquisa, rejeitou o teste. A pessoa chegou na casa dela para fazer a pesquisa, fazer o teste. Não, tô ocupado. Não, tô ocupado. Tô fazendo comida, quero, tô fazendo almoço. Não vou responder. E aí, nesse caso, a gente vê, né, que a maior parte das pessoas que aceitaram está em Brasília. Olha lá, foi onde se destacou o azulzinho, que entre os 60 e o 80, 70, então provavelmente aqui 75%. Né? Olha só como é legal você trabalhar na precisão aí, bonitinha, olha. Uhum. Agora aqui, o Rio de Janeiro mesmo, de rejeição ou não resposta, teve aqui uns 61%, né? 62%, por aí, né? Aqui a gente vai ter o 65%, né? É. Isso, 62%. Então a gente consegue ter, se a gente tivesse a tabela aqui, a gente tinha os valores precisos. Nesse caso, a gente vê aí... Ah, e aqueles que rejeitaram mesmo? Teve rejeição, foi Brasília e Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Os outros três estados aqui, São Paulo, Recife e Florianópolis, não teve esses casos aí de rejeição só completa. Só disseram, né, que não queriam responder e pronto, mas... É, isso mesmo. Beleza? Mais um exemplo? Beleza, sempre mais é bom, um. Né? Número de alunos matriculados em uma determinada universidade no ano de 2010. No Olha os curso de pedagogia, nós tivemos 9 mil alunos matriculados. No curso de administração, 5 mil. No curso de gestão ambiental, 2.500. E negócios imobiliários, 3 mil pessoas. E aí Olha a gente legal. Vê a representação num gráfico de barras horizontais, né? Olha aí, tranquilo, né? Sem problemas, a gente consegue visualizar com clareza, rapidinho, a gente já consegue saber que o curso de pedagogia teve mais alunos, Mais né? alunos. Independente de ter essa informação aqui, se não tivesse, de cara a gente de já sabia
que pedagogia era o curso mais procurado, nesse caso. E aquele claro deu... que a tabela ajuda bastante, né? Aqui ele deu com precisão, né? Ele colocou o valor numérico porque era preciso, um valor exato. E aqui, o nosso, a nossa linha horizontal, onde tem a informação aí de valores, está de 2 em 2 mil. Então, vocês observam que cada gráfico, conforme a situação, ele vai ser representado de uma forma mais adequada. Tá certo? Beleza. Agora, à frente, vamos lá. Quem a gente tem agora? Gráfico de segmentos ou linhas. Então, esse tipo de gráfico, ele pode ser chamado de gráfico de segmentos ou gráfico de linhas. Esse é o mais comum. Esse é o jornal, sempre mostra. Esse aqui nós vimos... Nas eleições. Né? Não, esses dois anos agora foi o que nós mais passamos... A visualizar foi esse tipo de gráfico. É, mas o de barras e colunas também mostrando lá. Mas esse aqui, porque assim, ele é legal porque ele parece demais com o gráfico de colunas. Não é? Só que no final ele faz aquela linhazinha para mostrar, para verificar onde está aumentando, está diminuindo. Então, até hoje, você ainda assiste no jornal, você ainda vê o gráfico. É, então, é como se ele pegasse o pico dos retângulos, isso, né? A pontinha dos retângulos. Aí depois ignora os retângulos, fica só com aquela linhazinha para poder ter uma informação. Para quem está apresentando, não precisar estar mostrando aqui, vai até tanto. Aqui já mostra a linha. E o de linha é legal porque ele é pontual, porque a linha vai e marca o ponto. Então, naquele ponto lá, você joga para cá, você tem informação para cá, e joga para cá, tem outra informação. Isso. Igualzinho nós fazemos no par ordenado. É. Ó, par ordenado. Vamos ver. Vamos? Então, gráfico de segmento ou de linhas, olha lá no slide. Nesse tipo de gráfico, o objetivo é bem claro, né? É simplicidade, clareza e veracidade. Essa última palavrinha, ó, veracidade. Por quê? Porque os valores vão ser pontuais. Você vai ver que ele vai te dar quase que numa malha quadriculada o valor. Você vai ligar e vai encontrar os pares ordenados. Então, ali está certinho, pontual no gráfico. Beleza, vamos avançar então? Vamos olha aqui ver. O desenho. Olha aí, olha aí que lindo. Né? É um gráfico de linhas de vendas, as vendas de Paulo, né? Paulo, um vendedor de uma determinada empresa, ele tem as suas vendas marcadas num gráfico de segmento ou linhas. Por exemplo, em julho ele vendeu 8 unidades, deve ser de veículos, né? Pode ser numa concessionária, por exemplo. Aqui a gente vai ver que tem a ligação daqui e daqui, ó. Em agosto, Paulo já ficou melhorzinho, conseguiu vender 12 unidades. Em setembro também vendeu... 12. Já em outubro, o Paulo como é que se diz? Alevancou as vendas? 16 unidades, né? Em novembro, deu uma queda. 10, deu uma quedinha. Em dezembro, ele deu uma melhoradinha. Vendeu 14. Né? E olha só, quando nós traçamos os pontilhados aqui para marcar o ponto, o par ordenado, se você verificar, a gente pode até puxar aqui um retângulo. Por isso que nós falamos que se parece demais com o gráfico, né? De colunas, olha só. É, porque ele vai fazer esse detalhezinho aqui, só que ele aí vai apagar, como se apagasse as colunas isso. E ficasse só o topo da coluna, né? Isso mesmo. O topo da coluna. Beleza? Beleza. Ó, se a gente limpa, fica só os pontos, né? Então, percebe-se que é um gráfico que te dá uma clareza melhor. Você consegue perceber se está aumentando, se está diminuindo. Olha só, aqui nós temos, ó, número de locações no primeiro semestre de 2008. Aí vamos lá, em janeiro foram locados 300 filmes. É, a gente nem loca mais. Tem gente que ainda loca pela própria TV a cabo fechada. Tá meio desatualizado isso aí, né? Locações de filmes. É, mas tem. Na TV fechada você loca filme também, né? Você paga lá uma taxazinha pra assistir o filme. Então tá lá, ó. Em janeiro foram 300 filmes. Aí você observa que vai caindo, ó. Janeiro, fevereiro. Em março, ó lá, deu uma quedazinha, não é? Então, o gráfico de linhas... Ele te dá essa precisão, ele te mostra essa informação legalzinha e bem detalhada, tá vendo? Então, essa é a função do gráfico. E cada um deles tem uma participação diferenciada. Beleza, bem legal, né? Então, o gráfico de linhas ou segmentos também vai atender a diversas situações e tem as suas características. Agora, vamos lá no rumo do gráfico de setores ou de pizza. Esse é bacana demais, quer ver? Gráfico de setores ou de pizza, qual o objetivo? Expressar as informações em uma circunferência fracionada. Aí, olha só, então vamos fracionar uma circunferência, só que o gráfico de pizzas, ele traz uma demonstração diferenciada. Por quê? Ele é muito usado na demonstração de dados
percentuais, porcentagem. Legal, vamos ver na prática? Vamos lá. Temos aqui o desempenho em matemática, né? Vamos ver. Não, acho que, será que é dos alunos da mediação? Talvez, quem sabe, né? Olha lá, um desempenho ótimo a gente tem de 25%. E aqui a gente consegue ver que é um quarto, né? Um quarto da nossa circunferência, do nosso círculo. Olha lá, agora um desempenho bom. Um desempenho bom, 35%, né? 35%, tá bom. Legal, tá bom. O bom tá bom. O bom tá bom. Um desempenho regular, 25% também, né? De novo, ó, quando fizer um quarto, forma ângulo de 90 graus. E um desempenho ruim tem um ângulo de 15%, né? Que não tá falando a parte angular. Ela falou do ângulo, por quê? Porque em algumas situações, para poder construir o gráfico de pizza de forma precisa, nós precisamos trabalhar com essa relação do ângulo e da porcentagem. Terceiro ano também, mas a gente vai ver. Mas isso aí, a priori, né? A princípio, vamos ficar somente com essas informações aqui de porcentagem. E essa do 25% é legal o relacionar com um quarto, por quê? Porque você vai poder trabalhar de maneira, olha só, não precisa, mas lógica. Você vai conseguir construir um gráfico de maneira lógica, que é o principal e o mais importante para agora. Beleza. Vamos a mais exemplos? Olha lá. Olha aí, ó. Preferência dos clientes de uma locadora quanto ao gênero de filmes locados durante a semana. Ó, temos ali, ó, ficção, aventura, comédia, terror, guerra e outros gêneros. E aqui é legal, professor Maurício, que mostrou a frequência absoluta e a frequência relativa. A frequência absoluta é exatamente aquela pesquisa, né, já da coleta de dados. E a frequência relativa, você vai pegar, dividir a frequência absoluta pelo total, ou seja, dividindo 88 por 400... Dá 0,22. Isso, multiplicado por 100, 22%. Aqui a gente já vê de cara a comédia, ó, 100 dividido por 400. Dá um quarto. É um quarto, 0,25, que é 25%, né? E claro, aqui ele mostrou uma circunferência já seccionada, né? Fracionada. Tu vê que ela tá toda espalhadinha, assim, ela não tá juntinha igual essa aqui. Também pode, sem problemas, tá bom? Então, olha aí, o maior filme, né, a preferência, quer dizer, dos clientes, é de comédia, 25%. Depois vem a ficção, né, com 22%. E depois? Depois vem aventura com 19, aí vem terror com 15, guerra 14 e outros 5%. Tá vendo? Olha só, você olha para o gráfico, você já consegue ter uma informação precisa de tudo o que está acontecendo. Você já consegue desmembrar, desvendar o que ele quis te informar. Diferente de que se você tivesse todas essas informações em um texto. É, vamos supor que ele relatou isso aqui num texto. Pois é. E você leu tudo e no final você vai falar assim, peraí, não, deixa eu ver aqui. Aí alguém pergunta, qual a porcentagem de pessoas que gostam de filme de terror? Peraí, rapidinho. Terror. Ah, terror tá aqui. Aqui de cara. No gráfico, não, você olha, terror. Pá, tá aqui, ó, terror e é tal. E a tabela também ajuda bastante, né? Então, o gráfico e a tabela, unidos, né, venceremos, né? Dá muita circunstância legal aqui, pra vocês. Aqui nós não colocamos as cores, né? Geralmente na legenda, e aí quando fala em legenda, já lembro de geografia. Na legenda tem as cores ali, isso, do lado da palavrinha. Em geografia, eles usam muito isso aqui. É, verdade. Ó, geografia. Tu vai ver lá na prova. Não agora, mas daqui 2 anos, se fazer o Enem, você vai ver lá na prova um gráfico desse aqui. Você vai falar assim, ah, matemática, primeiro ano, na legenda. A legenda, ela fala tipo assim, já que eles têm dificuldade de matemática, vamos fazer assim, ó. O verde é isso. O vermelho é isso. Aqui. Na matemática, eles querem a porcentagem. 25%, aí tu vai olhar 25%, ah, tá aqui, é isso. Verdade. Olha só os detalhes, tá? Você vai associando e vai começando a ver assim, meu Deus, em tudo tem matemática. Pois e matemática é. Tá é aquele tudo. Assunto da dengue que a gente falou na aula anterior, falamos no começo dessa vamos aula. Ver o gráfico? Vamos ver como é que fica graficamente, vamos ver uma situação na tabela, olha lá. Então, voltando à enquete da dengue, a gente chegou na conclusão que, na coleta de dados, 10 homens responderam que sim, já tiveram dengue, e 15 responderam que não, ou seja, um total de 25 homens. Né? E as mulheres? 12 disseram que sim,
e 8 disseram que não. Ou seja, 20 mulheres. 30 mulheres, 18, né? Isso, 12, 18 disseram 18. Que não, 30 mulheres, tá bom? Então, na tabela, a gente pode representar assim, ó. Olha lá, o total de homens, 25, o total de mulheres, 30. Isso na linha, né? Isso. Na linha, ó. A gente também pode fazer na coluna, ou seja, quantas pessoas disseram sim, que pegaram 22. Dengue? E quantas disseram não? 33. 33, né? Então, você pode ver que isso pode ser representado na tabela e também no gráfico, né? Olha aí, pela tabela a gente pode dizer que essas representações foram feitas. E essa soma, ela tem que dar certa tanto na coluna quanto na linha, né? Então, tem que dar certo, tá? É o mesmo número de pessoas, não é? Não tem como dar errado. Vamos ver isso graficamente? Olha lá o gráfico. Olha aí, ó. No gráfico, nós dividimos homens e mulheres por cores diferentes. Então, que disseram sim? 10 homens, 12 mulheres. Que disseram não? Aí tem lá, ó. Percebe-se que não tem uma precisão exata lá nos valores. Mas entre o 14 e o 16 só tem o 15, né? Pronto. De números inteiros, enxergou? Sim, né? Olha só que legal. E aqui 18 mulheres disseram não, né? Olha, bacana. Então, aqui ficou entre homens e mulheres, respostas sim ou não. Não. Legal. Vamos a mais um exemplo? Vamos lá? O gráfico abaixo mostra o número de desempregados no mundo em milhões de pessoas, no período de 2000 a 2005. Ah, então temos um gráfico aqui de barras ou colunas, né? Isso. Barras verticais ou colunas. E nesse aqui, ele trouxe o gráfico, as colunas e os valores, ou seja, ele está trabalhando com a precisão de exatidão, ele quer os valores exatos. E aqui temos valores decimais, né? Números com vírgulas. E temos os anos também, de 2000 a 2005. E a pergunta é, vamos na pergunta? Com base nesse gráfico, observa-se que a quantidade de pessoas sem trabalho no mundo... Ah, porque é muito interessante, né? Aqui está mostrando o número de desempregados. Isso. Milhões de pessoas. Eles estão na dúvida com um detalhe. Professor, mas se é número de pessoas desempregadas, como que pode usar vírgula? Aí é o detalhe, aqui está uma representação em milhões. Sim. Então, quer dizer, a vírgula mostra a casa dos milhares. Então, nós temos nos milhões, que é o inteiro, e na parte dos milhares, que é o que está depois da vírgula. Mas isso não vai ser nem importante agora, porque... Não, mas é interessante falar isso, porque a gente falou que não tinha meio irmão, né? Meio irmão. Meia pessoa, não tem meio irmão. Mas aí na distribuição, E o Enem gosta de cobrar isso? Gosta. Verificar se o aluno sabe escrever o número na sua forma, né, já com algarismos. Já tem o Enem que pediu só as casas decimais, né? Milhares, unidade de milhar, dezenas de milhar. Olha que maravilha. Bom, então vamos lá. Temos aí 5 alternativas. Vamos analisá-las. Uma por uma, vamos lá. Uma por uma, vamos lá. Na letra A, ele disse que a quantidade de desempregados no mundo permaneceu a mesma entre 2000 e 2001, é verdade? Vamos ver lá? De 2000 a 2001, né? É. Em 2000, 174 milhões. Isso. E em 2001, 176,9. Então não permaneceu a mesma, beleza? Tá, vamos lá agora. Letra B. Permanece a mesma desde o ano de 2002. Peraí, se a gente já falou que não permaneceu de 2000... A 2001? Não vai permanecer a mesma nunca, não, né? Não tem como permanecer. A gente tá vendo que tá aumentando, não é, Olá? Tá aumentando, não tem como permanecer a mesma. Letra C. Aumentou de 8,5 milhões entre 2001 e 2002. Ah, então tem que fazer uma continha. Vamos fazer aqui, a continha, não é? Né? Tem que subtrair, né? Pra isso. Gente ver se a diferença, né, teve esse valor, se aumentou, se aumentou, né? Então, 185,4 menos 176,9. Uma coisa importante para a gente fazer a continha de adição e subtração com número decimal é vírgula embaixo de vírgula. Não, tá? Esqueça disso, isso é regra principal. Isso mesmo. Aqui não teria nem como errar, porque todos os dois números têm 4 algarismos, né? Mas poderia ser diferente. Mas poderia ser diferente e você não pode errar isso. Não pode errar. Vamos lá, então. Errar. Aqui ficou 4, emprestou 1, né? 14 tira 9. Fica 5. 5, beleza. Aqui também emprestou 1, ficou 7. E aqui ficou 14. Tira 6. Fica 8. 8, né? 17 tira 17. Fica 0. Né? Então,
8,5? Isso, 8,5 milhões? Certinho. Beleza, a gente está falando de milhões aqui. É. Então, com certeza é a letra C, mas vamos analisar as outras duas? Vamos lá. Na letra D, ele fala que aumentou de 19 milhões entre 2001 e 2003. Vamos ver se aumentou em 2001 e 2003? Vamos lá, de 2001 para 2003? É. Ah, não, olha lá. Ah, não chegou a 10 mil? É. 176,9 para 185,9, exatamente 9, né? E não 19, né? Então, tá errada essa. Letra E. Diminuiu entre 2000 e 2002, cadê? Entre 2000 e 2002, não diminuiu, não aumentou. Aumentou, então. E aí é um cuidado você tomar, tá bom? Porque se você olha de trás para frente... É, parece realmente que está diminuindo, mas não está, porque vai em ordem crescente. Está passando os anos, né? Isso. E aconteceu um aumento. Olha, que legal, né? Maravilha! Não, e bom mesmo é a gente saber que, olha aqui, a gente tem situações que são questões do Enem esse tipo. É só análise do gráfico, é só você fazer a leitura e observar, é observação, gente. A gente fez um cálculo ali, apenas uma subtração, né? Só. Do restante não precisava nada, só observação. A letra D também dá para subtrair para você ver que não era 19 milhões. Ah, a isso. Não ser que você fizesse a conta errada e esquecesse do empréstimo. É, que acontece. Ia ficar o 19, porque né? Assim, eles não jogam uma questão lá assim de maneira aleatória. Ah, joga lá. É, não, as alternativas que a gente chama de distratores, né? Os distratores, todos eles levam a uma linha de raciocínio do aluno. Então, muito cuidado, tá? Todas são tendências, um erro, uma tendência de um erro que acontece lá, tá na prova também cobrando. Essa de desempregado, eu lembro que caiu na prova do Enem. Caiu, tava lá. Só que o gráfico tava apresado em colunas, em barras horizontais. Não é? E só perguntava assim, em qual dos estados, quais capitais metropolitanas, teve o maior índice de desempregado? Era só você olhar e verificar aqui, ó, qual era o maior. Enem. Pois é. Não e, é gente, essa igual coisa. Essas vão cair várias. Isso aí pode contabilizar aí nos seus estudos, porque vai cair mesmo, tá? Despenca. Despenca. Temos despenca. Brincando com os números? Temos. Vamos lá? Brincando com os números. Brincando com os números da aula de hoje. Vamos ver. Qual é a perguntinha? Vamos lá? Eita, essa daqui tá boa. 1 mais 4 é 5. 2 mais 5 é 12. 3 mais 6 é 21. Eita, e 8 mais 11? Ah, agora sim. 1 mais 4 é 5, beleza. 2 mais 7 é 12. 2 mais 5 é 12. 3 mais 6 é 21. 8 mais 11. É quanto? Olha, já surgiu uma aposta aqui. Vamos ver. Quem dá mais? Quem dá mais? Vamos lá. Vamos lá. Fica, né, pra vocês. Daqui a pouco... A gente... É, voltamos, né? Então, galera, assim, ó. Nossa última aula de assuntos, né? De conteúdos. Já? Já, né? Encerramos aí os nossos conteúdos, os nossos assuntos do primeiro ano. É com aquele sentimento de dever cumprido, mas ao mesmo tempo já com uma saudade no coração que a gente vai deixando aí, né? A matemática do primeiro ano com aquele alívio que vamos nos encontrar no segundo e no terceiro, com a graça de Deus, e né? E que vai ser bem melhor, porque nós vamos ter aquele momento de interação ali, né? Vocês lá, a gente aqui. Até porque amém! Estamos voltando aos poucos, né? Estamos retomando a nossa rotina diária. E aí, o ano que vem, se tudo correr direitinho, nos planos certinho, ano que vem a gente tem esse contato mais... E a possibilidade de visitar as escolas, realizar a gincana, vamos ver, né? Quem sabe dá certo, né? Amém. E claro, né? A gente ainda volta aí com... Agora temos revisão e ainda atividades de sala com relação a gráficos e tabelas, mas na próxima aula a gente faz aquele quiz revisional, né? Pra bombar mesmo, saber se você tá fera na unidade 3 e depois uma aulinha de desafios aí, só pra gente dar aquela descontraída, as demais já são avaliações. Então, estamos encerrando realmente, né? Mas esperamos que tenha sido bem gratificante para vocês, assim como foi para a gente. Vocês tenham aprendido, absorvido o conteúdo. Esse é o nosso principal objetivo, tá certo? Ficamos por aqui, a gente já está de volta.